E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já inscreva aí, beleza? Galera, vocês pediram muito mais um vídeo de aí de King Legacy, King Legacy aí no canal, King Pierce. E eu vou estar trazendo hoje simplesmente aí todos os códigos e uma dica importante para vocês de como conseguir as melhores frutas. É, gente, vocês podem pegar as melhores frutas. Você pode escolher aí aqui. Eita, meu Deus, será que eu peguei essa fruta bomba, hein? Decline, né, no caso. Vamos clicar aqui. É drop, é at, tá vendo? Ó, tá vendo? Então, eu vou declinar. Depois eu coiso essa fruta, beleza? Vamos lá. Gente, vocês podem ganhar qualquer fruta aí do jogo, qualquer fruta melhor. E também pode escolher a fruta que vocês querem, eu vou estar dando aí pra vocês. É simples, gente. Usa o código do Quai aí, que tá fixado aí nos comentários. Usando o código do Quai, você vai ganhar qualquer fruta. Só que você tem que tirar print usando o código. Você vai usar o código que tá aí fixado nos comentários. Você vai entrar no meu servidor VIP por 11 dias. Você pode farmar sozinho aí por 11 dias. Pode chegar ao level máximo 4000. Pode chegar aonde vocês quiserem, beleza? Porque vocês sabem que teve o update 4.8.1, que teve novos códigos. Vou trazer todos os códigos ativos. Teve o meu código aí, update 4. Ó, vou colocar aqui do jeito que tá aí, ó, gente, ó. Update, tá vendo? Update 4.8.1. Do jeitinho que tá ali, tá vendo, ó? Mas na hora que a gente clica, ó, na hora que a gente clica em menu, aqui em settings, você está vendo que esse código não vai funcionar. Ó, usou, ganhou 10 gemas. Então, colocando esse código 4, update 4.8.1 do jeito que tá aqui. Tem que ser maiúsculo, a letra U e o restante minúsculo, beleza? Ganha 10 gemas. Por que você diz, Marcos, mas você vai dar esses códigos, essa fruta que eu escolhi mesmo? Claro, galerinha. Mas vocês têm que tirar print e mandar ou Discord, ou Instagram, ou Twitter, ou Facebook. Qualquer plataforma digital que está na descrição do vídeo. Mandou, diz qual é o nome que você usou. Eu vou te dar via trade aí qualquer fruta aí do jogo. A melhor fruta. Ah, Marcos, mas você não está com a melhor fruta? Claro, gente, porque eu farmo em vários outros jogos. Aqui é simples. Eu vou chegar aqui, girar. E aí girando aqui, por isso que eu estou nesse mundo, né? Eu girando aqui, eu pego a fruta e dou para vocês. Ah, como você tem certeza que vai ganhar? Eu tenho certeza, gente, absoluta. Porque sempre quando eu junto muitas gemas aí, ó, tô com 226, compro umas gemas aqui, cadê aqui, ó, tá vendo? Shopping, compro mais fruta aqui pelo Robux, e aí vai sucessivamente, tá vendo? 250 gemas, tome, 829 Robux, 500 gemas, 1500 Robux, 1250 gemas, 3349 Robux, e aí vai sucessivamente. E aí vocês usou o código, mostrou print, vai ficar 11 dias assistindo um vídeo, assistindo vídeos do Quai, pode ser qualquer aleatório, do que vocês gostar, e aí vocês vão ganhar também aí, ficar mais dias aí no meu VIP. Vocês entenderam? Então é muito simples. Vamos sem mais enrolações, sem mais delongas aí, como vocês usar todos os códigos. Já usaram o update 4.8.1, então do jeito que tá aqui, gente, como vocês viram aí em settings. Vamos só fechar close, deixa eu ver aqui o chat, pronto, menu, configurações, settings. Pronto, update 4.8.1, mais um código aí para vocês de King Legacy, o King Pierce no canal. Lembrando que eu vou só passar os códigos que estão funcionando perfeitamente. Coloca aí PewDiz 10k, esse código está funcionando, já vou clicar use, né? PewDiz 10k, beleza? Esse código vai te dar 10 gemas, é isso aí, né? PewDiz 10k, você vai ganhar 10 gemas, eu estou com exatamente 226 gemas, 4.57 milhões de coins, de dinheiro, de BL, como eles chamam. Halloween 2023, esse código pode expirar a qualquer momento, que se vocês sabem que pode atualizar o Blocks Fruits a qualquer momento. Então, Halloween 2023, mais um código aí para vocês. Quando o Blocks Fruits atualiza, o King Legacy também atualiza, né? Então, Halloween 2023, ele pode expirar a qualquer momento, como eu disse. Vamos mais um código. Mais um código top para vocês, que é o Kick Shoot Doll. Kick Shoot Doll. O código vai te dar 25 gemas, gente. 25 diamantes aí para vocês girar, porque vocês sabem, para girar aqui no King Legacy, vocês precisam... Que fruta tem Espirita? Magma Wark, Ear Solid Tenet Dragon. Essa, meu inglês, meu espanhol é muito bom. Kick Shoot Doll, 25 gemas. Kick Shoot Doll. Mais um código para vocês. Como eu falo para vocês, esse é o melhor código. Sub 2 Leepog. Esse código, ele vai te dar 30 minutos, duas vezes mais XP para você evoluir seu level. Eu usei esse código sem querer, ganhei gemas.
Só que aí o que complicou, porque eu não usei os duas vezes mais XP, porque era pra me ter, tá no level alto, né? Sub 2, Pug. Colocou esse código, você vai ganhar aí muitas gemas e muitos coins. Colocar esse código sub 2, Pug, você vai ganhar 30, duas vezes mais de 30 minutos de XP e também aí 10 gemas, beleza? Olha só, esse código vai dar resetar seu status aí, 2M Fervor, 2M FAV. Por que, gente? Porque esse código é tudo maiúsculo, então é importante falar, depende dos códigos que vocês vão usar. Então, 2M Fervor, vamos mais um código, vamos ver se, até onde vai esses códigos. Update 4.7, update 4.7 vai ganhar 20 gemas, update 4.7. Mais um código de gemas aí para vocês, de diamantes. Vamos lá, mais um código. Esse código vai dar 20 gemas. Então, U, tá vendo a letra U? Maiúsculo, o resto tudo minúscula, porque tem que explicar para vocês, porque senão muita gente, ah, mas esse código não está funcionando. Eu já tô clicando em usar para vocês ver que os códigos estão usando, porque na hora que você clica use e aparece spread, quer dizer que não tá funcionando. Vamos lá, mais um código. Mais um código aí pra vocês. Coloca o código 3x. Ó, tá vendo esse código? Ó? Esse código, alguma coisa tá errada, ó. 3xlecha1r. Então, gente, ó, esse foi os códigos que vai ajudar demais a vocês. Os outros códigos tá todos inspirados. Acho que não tem basicamente nenhum pra tá trazendo mais. Mas, como eu falei pra vocês, lembrando, se vocês quiserem usar o código do Quai fixado aí no comentário, tá vendo? Muita gente pega a fruta bomba. Vamos clicar em colete fruta, porque coleta fruta, mano. Que fruta é essa, mano? Poxa, sai fora. Decline. Vou deixar aqui, quando eu sair ele some. Oxe, decline. Vamos lá. Vamos pro dinheiro, 250. White, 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 comum, comum, um comum. Opa, bomba. Que negócio de bomba fruto, mano. Tá vendo que não vai mais? Quer ver, ó, dinheiro. Ó, vai, vai, acho que é duas vezes, basicamente. Quer ver bomba de novo? Nossa, hoje é o dia da bomba. Vamos gastar dinheiro, gente. Tá difícil aqui. Só bomba, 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 bomba. A Berry Fruit. Comenta aí nos comentários qual é a fruta que é a melhor aí do jogo. Qual fruta é a melhor do jogo que pode estar ajudando vocês aí a tá ganhando. Comenta aí nos comentários qual a melhor fruta. Qual é o que vocês jogam muito aí, né, gente? É, tá vendo, ó? Tô voando. Tô na... Ó, ó. Tchum, cadê Marcos Drummond? Só o Léo, eu virei o Leopard. X-Trunkley. Tchum. Ó, ó, pra vocês terem noção, gente. Ó, a letra V. Uau. Uau, é Roar. A Flame Bullet. Flame Bullet. Cadê a letra E? Tó. Ó aqui pra vocês, ó. Socorro, a letra E não presta pra nada. Tó, tchum, tchum, tchum. Deixa eu ver até qual a longe que vai. Olha, vai longe, galerinha. É só você usar o mouse, ó. Pra quem usa no computador, quem usa no tablet, no notebook ou no celular é diferente. Quer dizer, notebook é normal, é igual. É, galera. Então é isso, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Compartilha mesmo, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho. E valeu.